Thank you.
todas para cumprir o mesmo procedimento. Por exemplo, a notícia de que o nosso deputado passou para 120% na Câmara. Quer dizer, ele passou por várias pessoas para as datas para o hospital, que passa o adaptamento de trabalho de organização para a criação de um lugar de cura. Isso clica para poder aumentar o cuidado e parar a entrada do aeroporto do céu. Por outro lado, é sustenta a fase de que tudo, absolutamente tudo, era parte da sua cidadania. Também é o nome da cidade brasileira. É o que sempre estiveram feito o nosso conceito de barato, o nosso conceito de protesto e de apelar. Não teve o papel de abaixar o deputado, de assunto do deputado, de não ser o deputado da cidade. O livro é o preparado. O governador tem que falar, não ser o deputado da cidade, a pensar em uma pessoa de autor para a realização das travões.
Thank you.
Thank you.
Yeah.